Kesselstraße. Cara, idiota, velho. Pra que que dá seta desse jeito? Aí, ó, ó merda. Hücklerstraße. Saco! Caramba, velho, esses NPCs são muito babaca, velho. Esses NPCs são muito babaca, bicho. Os caras vão dando seta e tacam foda-se, tá ligado? Não dá seta de aviso e vai indo, não. Ele dá seta e vira, foda-se. Foda-se se tiver alguém correndo atrás, foda-se. Caralho, bicho, que loucura. Straße. Vai, tio, ou vai eu ou vai você, não dá pra ir os dois. Königin Luise Straße, Clay Allee. Alliiertenmuseum. Caraca, velho, esses caras que ficam fazendo zigue-zague de faixa, meu. É muito chato. Os caras que ficam fazendo zigue-zague de faixa é insuportável. Porque o cara não sabe em que faixa ele quer ficar. Eu não sabe se fica no meio, se fica na direita, se fica na esquerda. Digidum, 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 digidum. Ninguém tá comprando bilhete, velho. Será que desativou de novo o negócio? Depois vou ver lá.
Hüttenweg. Gente, vocês estão na live ainda? Porque eu tô vendo que o título fica aparecendo toda hora. Não sei se tá caindo a live. Se estiver caindo, me avisa, por favor. Porque eu não tô perdendo quadro, não tô perdendo nada. Não sei se tá caindo a live aí pra vocês. Eu tô vendo toda hora aparecendo no chat aí o título da live. Não sei se tá caindo aí. Caraca, olha o tanto de gente nesse ponto, menino. Alô. É mais normal, Peter. Não, não tá desabilitado não, ó. Ele me deu 5. Hallo. Einen Einzelfahrschein, bitte. Vamos lá. Danke. Sessenta, dois, quatro, cinco, seis, sete, cinquenta. Ixi, Maria, não dá pra sair aqui não, senão vai dar merda. Abend.
Eichhardtstraße. Schützallee. Eine Kurzstrecke, bitte. 2,1,40, tem que dar 60. Danke. Vixe Maria, olha o tanto de carro que tem aqui, velho. Vou sair daqui nunca agora. Schafestraße. Zehlendorf, Eiche. Que porra é essa, velho? Caralho, que porra é essa? Caraca, que tranca é essa, velho? Bugou. Nossa senhora, que zoado. Fala aí, Sansão. Caraca, bugou, velho. Tipo, bugou. Que loucura. Nossa, que zoado. Caraca, que zoado. Caraca, bugou tudo, velho. Olha isso, bugou tudo. Bugou geral, velho. Caraca, que loucura. S-Bahnhof Zehlendorf.
Tipo, não dá, não dá pra passar aqui, ó. Aí, é fechado, ó. Bugou. Aí, Megaton, como é que tá? Olha isso, velho. De novo, ó. Bugou. Caraca, bugou, velho. Caraca, bugou legal. Não sei o que aconteceu, bugou. Que loucura, velho. Que loucura. Bugou e bugou gostoso. Machnower Straße, Berlepp Straße. Caraca, bugou e bugou gostosinho, ó. Bugou legal. Bugou e bugou gostosinho. Straße. Ludwigsfelder Straße. Tá vindo pro lugar certo.
Bugou, velho. Bugou e bugou legal. Neuruppiner Straße.
Deu bug no jogo, Siqueira. Deu bug aqui, velho. Pode ver que o painel tá todo apagado, tá bugado. Não é nem erro de direção, não. É, deu bug no jogo e tô tentando arrumar, mas tá foda. Quando a rota não dá bug, eu tiro 80, 90% de direção. Mas tá bugado. O jogo bugou. Não, não. Não, esse jogo não é novo, o jogo é velho pra cacete. Não tem atualização nem nada. É bug, bug é erro mesmo, é jogo velho, não tem o que fazer. É, pois é. Vou fazer o Fishing, velho. É o Fishing Simulator. É o próximo jogo que tá na lista. É o Fishing Simulator. Vou acabar de fazer essa viagem e vou pra ele. É, e não tem. É aqui que é o ponto final. Eu não sei porque que não tá dando, velho. Não, velho. Eu tô cansado, Siqueira. Já joguei Eurotruck, tá jogando MSI. Não tem mais o que jogar com volante. Vou jogar o do peixe lá. Oh, não tem o que fazer mais aqui, bicho. Não tá dando, ó. Terminar a viagem. Não tá dando fim. Ah, agora terminou. Tá, é tudo zero. É tudo zoado. Tá tudo bugado o jogo. Tá hiper bugado. Ai, que bosta, viu? Aí, avaliação zero. Não tá bugado, não tem zero. Bugou o jogo total, velho. Que merda. Ai, ai, deixa eu ver aqui. O Magnata falou que ia aparecer aí pra ensinar a gente a jogar o jogo de pesca. Sumiu, velho. Complicado. Né? Ai, ai, já volto aí, meu povo. Rapidinho, já volto aí. Ai, ai, já volto aí, minha gente.
Ah, desculpa a demora, meu povo. Me deu dor de barriga que você não tem ideia. Me deu uma dor de barriga, meu pai do céu. Achei que não ia conseguir levantar do vaso mais. Menino. Acho que eu fiz no banheiro até o que eu pensei em comer. Rapaz do céu, que isso? Mas o que é isso? Ai, ai. Mas o que é isso? Gente, eu vou dar uma encerradinha na live, mais tarde eu volto. Beleza? Mais tarde a gente volta aí. Vou dar uma pausa na live aí. E mais tarde a gente volta aí. Talvez jogando o Fishing Simulator. Planet Fish Simulator. Tô esperando um rapaz aí que falou que ia me ensinar a jogar e sumiu. Mas a gente volta. A gente volta depois. Ok. Abraço, meu povo. Até mais tarde.